Nem o melhor, nem o pior. Simplesmente diferente. DJ Luan Reis. Prepare o seu coração para mais um show de rodeio. E no batidão da Luan Reis Music Road. Rodeio sem preconceito. Tudo pronto. Aqui sim tem pressão. DJ Luan Reis, segura essa emoção. É só sucesso. Odeio. DJ Luan Reis, tocando e virando moda. É só sucesso. DJ Luan Reis, oficial do rodeio. Prepare-se para o show. Roseta. Haja coração. DJ Luan Reis, estremecendo os PAs. Ok. Isso e muito mais é o rodeio. Luan Reis Music Rodeo. Na sonoplastia, DJ Luan Reis. Pressão. O Ministério da Saúde adverte: quem não aguenta pressão não deve seguir o rodeio. É só sucesso. No pancadão. É som bruto, é rodeio em touros. Luan Reis Music Rodeo. Aqui o sistema é